Olá, no painel de entrevista, hoje conversando com a Elis. Ela é proprietária da escola CCAA e também coordenadora de ensino na unidade de Ibitinga. Elis, todas as aulas recomeçam na próxima segunda-feira, dia 5. Você pode passar para nós aí um pouquinho do que o CCAA oferece? Claro, William. No CCAA nós temos cursos para crianças, adolescentes e adultos, para todas as idades e para todas as necessidades específicas, em turmas regulares ou também aulas particulares, que é a nossa modalidade do curso VIP. Pessoal, tem muita dúvida. Os cursos para crianças são a partir de que idade? Ok, os cursos infantis começam a partir da idade de 4 anos. É importante salientar que a gente tem o curso infantil com toda uma infraestrutura específica e necessária para essa idade, além de material exclusivo, com professores, monitores e atividades que fazem toda a diferença para o curso de crianças. E os adolescentes? Os adolescentes, a partir de 5º, 6º ano, eles já começam, já iniciam o que a gente chama de preteen e teen, que são os cursos adolescentes. É muito legal porque é bem o momento que você deve, se você ainda não teve a oportunidade de matricular o seu filho no curso infantil, não tem problema. Mas a hora é agora. Ele está indo para o 5º ano, para o 6º ano. Muitas escolas vão começar com a língua inglesa agora. Então é importante desenvolver ele nessa idade. 5º, 6º, 7º. Por quê? Ele vai terminar o ensino médio, também já vai concluir o curso de inglês com certificado e até com teste internacional. Elis, e se ele estiver mais velho e não teve oportunidade de estudar inglês na escola ou qualquer outra oportunidade, quais são as opções? Tá, vamos imaginar que o seu filho não conseguiu, por N motivos, fazer o curso ainda quando ele tinha na idade de 11, 12, 13, 14, enfim. Mas ele vai ter desafios para encarar. Ele vai ter, num primeiro momento, o Enem e os vestibulares, por exemplo. Sim. Não tem problema, ele pode iniciar os estudos no inglês, começando ou no primeiro ou no segundo, fazendo o curso de inglês também. E ele tem uma modalidade específica que é, tô no terceirão, bateu aquela coisa, meu Deus, Enem. O inglês é muito importante para qualquer tipo de curso que você vai prestar. Seja ele um curso super concorrido ou menos concorrido, uma alternativa que você faça mais vai fazer toda a diferença no seu resultado, no seu desempenho. Você pode fazer um curso muito legal, William, que é o nosso curso pré-vestibular e Enem, no qual você vai, não vai ter um foco na conversação e na oralidade, mas você vai suprir uma necessidade ali no terceirão, que é ficar bem preparado para gabaritar o inglês no Enem e em qualquer vestibular. E os mais velhinhos aí, como são os cursos para os adultos? Ah, os cursos para os adultos são ótimos. Por quê? Se você é mais velho, você é adulto, não se preocupe, você vai começar o curso com outros adultos iniciantes. Você não vai estudar com criança, você não vai estudar com adolescente. Você vai ver que está todo mundo ali no mesmo barco. Vai ser um curso muito dinâmico, vai ser um curso descontraído, você vai ter um material específico e bem preparado, exclusivo para você que é adulto, né, que está começando agora, que está aprendendo agora. Então você vai ter muito desempenho na parte oral, você vai aprender a conversar, você também vai aprender a se virar numa leitura, conseguir mandar um e-mail. E além disso, você vai se divertir muito, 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 muito. Lembrando, se você é um adulto e você já tem inglês, e você não está fazendo nada agora, você está com seu inglês parado, não se preocupe. A gente tem também níveis mais avançados de inglês para o adulto, mesmo que você vá começar. Entra no nosso site www.ccaa.com.br, faça o teste de nivelamento rápido, prático, online, vai chegar pra gente, a gente entra em contato e você se matricula na turma ideal para você. Além de tudo isso aí, tem o espanhol também, né, Liz? Espanhol também, pessoal. Espanhol ótimo, espanhol tá dando um boom, muito legal. Por quê? Espanhol, ele costuma ser mais simples, mais fácil do que o inglês. A gente acaba tendo contato com os países de língua espanhola aqui ao nosso redor. Sim. A gente fica sozinho falando português. Então vai lá, faz um curso de 2 anos de espanhol e você já se vira super bem. Argentina, bastante. Chile, até na Europa para ir para a Espanha. Que legal. As matrículas estão abertas? Exatamente. As matrículas estão sempre abertas. Isso é muito importante. Só que se você quer começar agora, do início, já dar um upgrade no seu 2018,
vai e se matricula, porque na segunda-feira a gente está retornando com todas as turmas, as que já faziam, as que estão iniciando, começando agora. Então, dá esse presente para o futuro do teu filho, investe na tua criança, na parte mais importante da sua vida, melhora a tua parte profissional, o seu desempenho, melhora a tua vida pessoal, porque aprender uma língua é assim um privilégio, e já aproveita o momento. Lembrando, importantíssimo, a gente está com um valor promocional nesse ano. Melhor de tudo. Então, super acessível, não tenha medo, vai procurar, conversa a gente, eu tenho certeza que você vai adorar. Material exclusivo, pessoal bem preparado, a gente está super de braços abertos para te acolher. Elis, para mais informações, endereço e telefone. Ok. CCA fica ali na esquina, em frente à pracinha da FAIB, é Avenida Guido Isidoro da Láqua, 164. É, o telefone 33425227. Se você quiser mandar o WhatsApp, muito mais rápido, mais prático, 999-3993-5355. Lembrando que se você não quer fazer em turma, temos modalidade VIP também. E se você vai viajar, tem um mês ou um ano, não tem problema. A gente te prepara para você curtir mais e ser independente lá fora. Muito bem, no painel de entrevistas de hoje, a Elis, do CCAA.